Olá pessoal, tudo bem? Quem vos fala é o Raimundo Alves Borges do canal Plantas em Casa no YouTube e você pode já estar deixando o seu like aqui embaixo no vídeo, né? E você pode também estar compartilhando e comentando esse vídeo, né? É, eu só gostaria de fazer neste vídeo mostrando para vocês é, um tu, né? É, o se não me foge da memória é o quarto ou o quinto tu, né? É, deste canal sobre as atualizações de algumas plantas que estão eu estou tendo aqui, né? É, e eu gostaria de mostrar para vocês, pessoal, esta maranta, né? Uma maranta tricolor, né? Uma maranta que é, ela é linda, né? Olha só, né? Ela eu comprei por último, né? Esta maranta e estou aqui compartilhando com vocês, atualizando aqui o canal, né? Com este vídeo, né? Que ele está perfeito, ela está linda, maravilhosa aqui, toda no substrato orgânico, né? Olha só, né? casca de árvores, né? É, árvores em, em, é, é, decomposta, né? Árvores pubas que fala, olha só o tanto que ela está linda, pessoal. Né? Essa aqui já é folha nova, né? Que ela nasceu, olha só o tanto que está linda. É um verde esmarelado, né? E ela está perfeitamente neste vaso. Então você pode estar cultivando a sua maranta tricolor, né, aí na sua casa e você pode estar vendo, né, o tanto que é, bom, ela está aqui na área, né? Está muito linda neste vaso, né? Um vaso que eu mesmo o fiz, né, E ela está linda, perfeita, maravilhosa. Esta maranta, pessoal, eu não sei o nome dela, mas ela tem as folhinhas compridas, né? Quando eu comprei ela já estava assim com as folhinhas queimadas. Mas observando aqui embaixo, você pode ver que ela está saindo brotinhos. Folhinhas novas, olha só, né? Folhinhas novas aqui. né? Então ela se deu muito bem depois que eu trouxe ela para cá. Ela está na sombra. Lembrando que todas as marantas, elas gostam de sombra, né? Você não pode deixar sua maranta no sol, porque ela pode estar queimando acontecendo isso aqui, ó. Queimando todas as bordas da folha. E quando se pega muito vento também, ela queima também é, as bordas da folha, né? Porque elas gostam de lugares úmidos, né? Substrato ou terra úmidas, né? E lugares que não ventam muito, lugares que ventam pouco, né? É, então essa, essa maranta, ela está linda aqui, olha. Está bonita aqui neste vaso, né? Que eu mesmo o fiz também, né? Um vaso de cimento, né? É com tecido, é, até mostrei no canal como fazer um vaso desse, né? Então, vai deixando seu like aí, porque o YouTube vai notificar, né? Que é, vocês gostaram do vídeo, e isso vai ser bom para o meu canal. Então, pessoal, essa é uma das marantas que eu já, essa já é a terceira vez que eu tento cultivá-lo, ela, né? E, e não consigo, mas eu acredito que desta vez, né? Eu vou conseguir. Eu comprei essa muda também, né? É, olha só o tanto que ela é linda. Ela é uma, uma maranta tricolor, né? E ela é também desta cor, olha só: um branco rosado, né? É, e um verde, com essas listas maravilhosas, linda, poderosa. E aqui no verso da folha, pessoal, olha só a cor. Né? Um vermelho roseado. Então, isso me chama muita atenção as cores das folhas das plantas e também as formas, né? E aqui ela está sendo cultivada toda no adubo orgânico, 100% orgânico, pessoal. Né? E eu tenho certeza que dentro de poucos tempos né, ela, ela vai estar linda e eu vou estar mostrando para vocês, certo, pessoal? Né? Ela está na sombra também, aqui sendo cultivada na sombra, neste vaso, no substrato úmido. E duas, três vezes na semana, o que, que eu faço? Eu simulo chuva nelas, que elas também amam. Aproveitando a oportunidade, mostrando outra vez a minha maranta riscada, né? É, ela, ela é linda, esta maranta, todas aqui na área também. Ela está nesse vaso de... De cerâmica, né? Um vaso grande, porque as marantas gostam de espaço, elas gostam de, é, de lugares espaçosos e ela tá... Perfeita, que maravilhosa, né? Descendo aqui, pessoal, nós vimos também essa maranta cascavel, é uma das marantas também que eu tô tendo muita dificuldade de cultivar. Mas eu já coloquei elas aqui, é neste vaso, né? E com substrato 100% orgânico, né? E eu tô vendo que ela está se dando bem. Olha só, os brotinhos Isso aqui já é folha nova, né? Pessoal, olha folhinha nova aqui também, brotinhos, né? Aqui brotinhos, né, pessoal? É, e aqui também brotinhos. Olha só o brotinho, né? Aqui, ó, brotinho. Então eu estou muito feliz porque ela está se dando muito bem aqui na sombra, na área. Não pega muito vento. Substrato totalmente é, orgânico, certo? Essa é a Amaranta Barriga de Sapo, né, pessoal? Há muito tempo eu cultivo ela e ela está perfeita, linda, maravilhosa aqui neste vaso. Todas no substrato orgânico, né? É misturado com a terrinha, 100% orgânico, né? É natural. E aqui, né? Úmido, né? Na área e pegando muita luz. Também essa daqui, né? Que é uma. É maranta, eu comprei ela é com orelha de elefante, mas ela parece mais amaranta é rabo de pavão, olha só, tá muito bonito, né? Parece mais o rabo de pavão. Ela tá linda também. Gostou muito deste vaso, olha só o vaso que eu fiz, né? E eu coloquei ela aqui, e você pode notar que ela tá saindo vários filhotinhos, várias folhas novas, várias folhas novas, e ela tá maravilhosa aqui. Essa daqui também é uma maranta, né, riscada, olha só. Elas ela tá linda, só também quase que eu perdi ela, mas eu aprendi a cultivar ela e ela tá se dando muito bem aqui, né, pessoal? E aqui do lado, meu coqueiro areca bambu, né? Areca bambu que eu ganhei, né? Da minha amiga Gleice, da, da Floricultura Paraíso ali, em Paraíso, no Tocantins, no supermercado serve lá. Faça uma visitinha lá. E, e compre a sua planta ornamental, tem também plantas é, frutíferas, você pode estar comprando a sua lá, certo pessoal? Ele está também todo no substrato e neste vaso, e está lindo aqui na área, olha só a beleza dele. Também não poderia é, deixar de mostrar para vocês o mini pica-pau, né? É branco, riscado, pintado de branco. É, há muito tempo que eu é, cultivava ele e ele nunca se desenvolvia. Então eu plantei ele neste vaso, todo no, no substrato, né, 100% natural, orgânico, né? Que é da natureza e ele está se dando bem aqui. Olha só as lindas folhagens dele. Eu não poderia deixar também de mostrar para vocês neste canal plantas em casa com Raimundo Alves Borges a beleza desse filodendro, onde muitos chamam de costela de Adão, né? Outros falam que é costela de Eva, mas ele é um filodendro, né? É um filodendro riscado, né? Um filodendro é, corte cortado, né? Então ele é muito lindo. Olha só essa folha nova que nasceu depois que eu comprei essa muda, né, pessoal? É... E é isso, pessoal. Né? Eu vou deixar esse tour, olha só essa alocácia né muito lindo né muito lindo e é isso que eu queria mostrar para vocês um beijo, um abraço, fique com Deus, tudo de bom e um cheiro, um abraço e um beijo no seu coração.